Hoje é dia 16 de abril de 2016. Eu estou aqui na Lapa, São Paulo, capital. São 9h43 da manhã, né? O que vocês estão vendo mexendo é o lens flare e eu estou usando um X-ray filter, X-ray filter, tá? Nós estamos vendo que não está mexendo do lado do sol, abaixo do sol, dois pontos que não mexem. Então, provavelmente são dois planetas. Acima do sol, um outro pontinho lá, ó. Também não mexe, estou mexendo aqui, os lens flare estão nas laterais. E acima do sol, tem um pontinho também que não mexe, que também provavelmente é um planeta. Abaixo tem dois, ó. Abaixo tem dois, acima tem um, né? Então, do lado esquerdo e do lado direito, isso que vocês vêem mexendo, são os reflexos da câmera, né? Eu vou tirar aqui o filtro IR filtro, infrared filtro, e talvez, não vou tirar, deixa, porque senão ainda vai prejudicar a filmagem, né? Então vocês vê lá, ó, um planeta acima do sol e dois abaixo, ok? Bye bye.